está aqui com a Siri, né? A Gente, tá o Siri. ventilador por causa, uma zoadinha por causa do ventilador. A Siri, aqui embaixo, né? Bora lá. Não sei se eu entendi direito. Siri, faz um beatbox. Ah, é que está uma rotina que eu andei ensaiando. Bootscats, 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 cam, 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 cam. Eu poderia fazer isso o dia inteiro. Cats, bootscats, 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 cam, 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 cam. Não entendi, foi nada. Batida é essa? Tá, vamos fazer outra. Siri, canta uma musiquinha. Com certeza. Um pouco de concentração e. Ok, lá vou eu. Ah, espera-me. Deixa só eu limpar a minha garra. Caramba, cantar é mais difícil do que eu pensava. Siri, faz um barulho de galinha. É um galo. Um galo. Faz o gritinho do Michael Jackson. Encontrei isso na internet. Siri, faz o gritinho do Michael Jackson. Isso está além das minhas habilidades no momento. Ah. Siri, imita um cachorro. Eu sempre apareço correndo quando você me chama. Muda Não pra. acho que isso já é canino bastante? Viu? Ela tá dizendo que ela já faz tudo por ti, tu ainda quer que ela imite um cachorro. Pergunta se ela te ama, se como é o nome dela, quantos anos ela tem. Qual é o teu nome? Meu nome é Siri. Prazer em conhecer você. Muda meu apelido. Você poderá alterar seu apelido depois de configurar suas informações de contato. Nos ajustes da Siri, toque em Minhas Informações e escolha o seu nome na lista. Tá, vamos escolher outra. Pode ser qual? Siri, você me ama? Siri, você me ama como um iPhone? Você tem a minha mais profunda admiração. O que significa? Ela te admira. Quantos anos a Siri tem? Quantos anos você tem? Minha idade é maior que zero e menor que o infinito. Os credos! Ai! Ela vai viver para sempre no mundo. Siri, me conta. Peraí, falei Isso errado. está. Siri, você tem um crush? Opa! Eu não tenho uma resposta para isso. Tem algo mais em que eu possa ajudar? Ai, Dardo, essas perguntas aí é muito estranha. Siri, você tem um crush? Fala pra mim. Opa! Eu não tenho uma resposta para isso. Pergunta se ela conhece o youtuber Edu Micael. Você conhece o YouTube Edu e Mikael? Tem algo mais em que eu possa ajudar? Ah, essa Siri aí tá muito devagar. Siri, canal Edu e Mikael. Você terá que fazer isso no Web TV. TV, tipo, vamos procurar. Acho que é TV eu tenho. TV? Ah, Ver como é que é. Deixa eu mostrar aqui. Continue. tá, continuar. Edu e Mikael. Vejo que encontrei. Ah, Michel, seu Facebook, não. Deixa eu ver se tem a Edu e Mikael aqui. Gente, se achar Edu e Mikael, a gente finaliza esse vídeo aqui. Tá. Vamos tentar achar Edu e Mikael. No Google. Isso. Será que a gente tá famoso? Edu e Mikael. Gente, Eduardo. Mikael.
Não tá dando pra focar muito aqui. É, peraí. Quanto mais aí em cima, pior. Peraí, então. Não deu pra focar. Ó, nós, espera aí, Eduardo, deixa eu focar aqui o vídeo aqui. Não dá pra olhar muito, galera. Ok, ó. Solta um vídeo aí, só para os pessoal ver mesmo que é nós. Pronto, clica. Olha, galera! Ai! Olha! A gente está no YouTube, do Google. Oh. Então, galerinha, a gente falou com Tem quem? foto da gente? Nossa, meu Deus, as fotos, galera! Tem foto da gente. Tem aqui também, ó. Uma foto de pérola. Gente, mas então, Então, galerinha, galerinha. esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se E gostou, deixe o seu seu. like e se inscreva no canal. Ha, ha, Venha venha para para cá, cá. deixe o Deixe seu seu like, se like inscreva e e vamos vamos para os para próximos próximos vídeos. vídeos.